E aí, gente, quanto tempo que eu não venho aqui no YouTube, né? Mas é por uma boa causa, eu tenho uma novidade pra vocês. Eu vou fazer um desafio fitness de 30 dias. Já postei tudo no meu Instagram, o desafio vai ocorrer em agosto, do dia 1º ao dia 31 aí, o mês inteiro de agosto. Então, se você se sente desmotivado, se você acha que você precisa de um empurrãozinho a mais, você quer mudar seu corpo, você quer mudar alguma área da sua vida pessoal, profissional, mas você precisa daquele empurrãozinho, você precisa de motivação, então chegou o seu momento, é o desafio que vai ocorrer, que nem eu falei, em agosto, e tem muita coisa incluída, vou dar um geralzinho do que está incluído mais ou menos. Vamos ter duas lives de treino exclusiva para quem está participando do desafio, tá? Aqui no YouTube, mas vai ser apenas para participantes do desafio, a live vai ficar salva para vocês verem quando quiser. Vai ter desafio, vai ter plano alimentar, meu nutricionista entrou no desafio comigo e ele está elaborando um plano alimentar para cada objetivo. Então teremos dois grupos no desafio, emagrecimento e hipertrofia para quem quer aumentar a massa muscular e emagrecimento para quem quer definir o corpo, perder gordura. Então teremos dieta para cada objetivo, tá bom? Vamos ter muitas lives com profissionais, vamos ter lives com nutricionista, que nem eu falei, com o personal trainer, com a minha psicóloga, que é especialista em transtornos alimentares e ansiedade, em compulsão alimentar, que eu sei que muita gente aí sofre disso. Vamos ter o que mais? Eu já esqueci, mas é muita coisa. Vai ter sorteio pra caramba, muito sorteio. Sorteio de suplemento Dragon Pharma, sorteio de botinha da Rock Fit, sorteio de bolsa térmica da Barbell, sorteio de look fitness de 4 marcas diferentes, sorteio de biquíni, sorteio de joia, sorteio de pasta de amendoim, sorteio de consultoria online com meu nutricionista, sorteio de coaching com a minha psicóloga e vai outras coisas que eu já esqueci, já tô até maluca aqui. Sorteio de tapioca também e além disso vai ter premiação para várias categorias diferentes, são 6 categorias diferentes, tá bom? O link do desafio tá aqui, vou deixar na descrição e tá no @desafiomente, que é o Instagram oficial do desafio. E vai ter material extra, eu vou disponibilizar, eu criei um planner, então vai ter e-book, caderno, planner que eu criei, tá? Exclusivo, material totalmente exclusivo, não peguei na internet, eu mesma criei. Vai ter um livro que eu escrevi, um guia definitivo para perder celulite. Vai ter livro de receita que eu mandei fazer também, exclusivo para o desafio, tudo com meu nomezinho, Luana Mendes, não foi nada pego da internet. Então é um material muito exclusivo. Ah, o mais importante, eu esqueci de falar, vai ter grupo de motivação no WhatsApp. Então, de acordo com o seu objetivo, se você quer emagrecer, o seu grupo você vai selecionar na hora da compra, grupo de emagrecimento, ou se você quer hipertrofia, e você vai estar no grupo do WhatsApp com só pessoas desse mesmo objetivo. Além disso, vamos ter canal no Telegram também. Então a gente vai interagir todo dia lá no grupo do WhatsApp e vai ter um canal no Telegram onde eu vou mandar conteúdo exclusivo, várias dicas, várias informações para vocês e muita coisa para vocês aprenderem mesmo como mudar o corpo e a mente de vocês. Então vou mandar áudio motivacional, sabe aquele áudio tá para a cara? E a gente vai ter uma relação tipo amiga mesmo, uma relação super próxima, e vai ser tipo 30 dias de amizade mesmo e a gente se motivando em prol de um objetivo. Por mais que cada pessoa tenha um objetivo específico, vai ser todo mundo querendo se superar. E tinha mais alguma coisa que eu esqueci de falar também? Ah, e o valor, sabe quanto é isso? Ah, meu Deus, é R$150? Não, gente, pelo amor de Deus, é R$49, tá mais barato do que um lanche no McDonald's, do que um rodízio de pizza. E esse valor vocês podem pagar no Pix, no boleto bancário e no cartão em até 5 vezes sem juros, tá? E não precisa depositar nada pra mim, eu não vou adicionar vocês lá. É só vocês fazerem no site que é automático, vocês pagam automaticamente, vocês estão no grupo. As inscrições vão até dia 31 de julho e dia 1º de agosto a gente inicia o desafio com o checklist mensal, não, semanal, checklist de meta, de tarefa, de dinâmica, dinâmica de amor próprio, dinâmica de melhorar a autoestima, dinâmica solidária. Então a gente vai ter várias coisas além do fitness, além de mudar o corpo. Mas claro, eu quero mudar vocês de dentro para fora, eu quero ensinar vocês como conseguir mudar o corpo e a vida sem sofrimento. Tá bom? Espero vocês no @desafiomente, tô até cuspindo aqui e vai ser muito legal e a gente vai se encontrar sempre porque vai ter muita live. Um beijo!